as melhores encaixadas no drop do Brennos. Eu sou magnífico, cê pensa que é aleatório, mas sou específico. Em toda levada que eu faço, eu trago a rima que eu entrego. Por isso não sou fraco, você é fresca no beat. Por isso que cê não entende, que o prêmio faz assim. Rima que surpreende. Sair do mar de moça assim. Eu gosto assim. O drop foi errado, arrombado, você sabe que eu rimo em cima da... Ah, calma que eu volto assim! Oh, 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 oh.